Ao som do bom pé de serra do Gibão de Couro, eles dançam e se divertem em sua confraternização de Natal. Os idosos do Abrigo São José, em Parnaíba, norte piauiense, são assistidos através da Secretaria de Assistência Social e Cidadania. Um total de 26. A SASC teve a preocupação, nesse ano de 2009, de capacitar não só os técnicos do Abrigo que trabalham com os idosos, mas também de outros municípios do Piauí, porque a gente sabe que esse trabalho tem que ter muita dedicação. Então, aqui, especialmente no Abrigo São José, nós contamos com equipe suficiente, qualificada, onde já está com algum tempo, onde tem também toda uma atenção de estar incluindo os idosos em programas municipais, onde eles são levados para a comunidade para poder fazer interação com outros idosos. Há 5 meses no abrigo, senhor Bernardo diz sentir-se feliz em ser bem tratado e desfrutar da companhia de seus colegas. Senhor Luiz tem 87 anos, veio de Magalhães de Almeida, no Maranhão. Alegre com a confraternização, não hesitou em dançar o forró do início ao fim. Ah, muito bem, graças a Deus. O que está achando da festa hoje? Tá bom. Pausa na festa para algumas reflexões sobre o Natal. Mas logo em seguida, o retorno à boa música. Bem tratado, nós temos 2 enfermeiras, uma de manhã e de tarde. Tem os cuidadores, tem 2 cuidadores e outras meninas que cuidam aí do resto. Para dormir, para acalentar quando chora com a dor, saber o que que precisa. Aqui tudo é assim, expansivo. Não tem negócio de picuinha, não.